Há muito tempo atrás, eu trouxe um vídeo parecido com esse aqui. Hoje a gente vai falar basicamente das facas mais bonitas e mais baratas do CS2. Há um certo tempo atrás, até que bastante, eu fiz um vídeo desse estilo no CSGO. E hoje estou fazendo no CS2, porque vocês gostaram muito do vídeo que eu fiz no CSGO. Hoje a gente vai falar sobre as facas mais baratas do CS2 em todo o cenário competitivo. Aonde que você vai poder ter acesso ao mercado informativo, que é o seguinte: tem muita gente que tá querendo comprar uma faca, etc, e às vezes não sabe como comprar, em questão de valores, etc, e até algumas pessoas já sabem e caiu para trás essa realidade com os valores, porque hoje em dia você pode encontrar faca de R$300 até facas de R$100, dando uma suposição básica para vocês entenderem. Aí tem quem é leigo no CS e fala: pô, mano, 100 mil? Isso tudo? Sim, galera, isso tudo. O CS2, hoje em dia, é incrível por conta disso. Muitos jogadores como Neymar, Gabriel Jesus, que inclusive foi banido recentemente aí do CS2, perdendo mais de US$28 mil em skins. Eu sei que US$28 mil não é nada pro Gabriel Jesus, mas assim, pra qualquer pessoa deve ser, né? Cento e tantos mil reais, assim, né, velho? Mas não sabemos o que aconteceu de fato, se ele usou um hack ou alguma coisa, porque se você usar cheaters no CS, a chance de você ser banido é bem grande, tá? Agora eu vou deixar de enrolação, vou passar para vocês alguma listinha aqui das melhores facas para vocês estar comprando em 2024, facas que estão mais baratas e mais acessíveis, tá bom? Se você tiver alguma dúvida ou quiser compartilhar alguma compra que você fez de alguma faca, comenta aqui abaixo para ver se valeu a pena, se não valeu, etc, tá bom? E hoje eu vou tentar fazer um sorteio para vocês de um M4 Neo Noir, basicamente Battle Scare, tá bom? Uma M4 Neo Noir Battle Scare. Depende de como que você vai tratar esse vídeo. Se você vai se inscrever no canal e você vai deixar o like nesse vídeo. Vamos ver quantos likes tiver. Comenta aqui abaixo o seu nick da Steam junto o hashtag sorteio M4, tá bom? E se tiver bastante comentário, bastante reação nesse vídeo, eu vou trazer para vocês um sorteiozinho mega top, tá bom? Para ajudar vocês aí que também tá querendo comprar uma faca. Às vezes tem gente que tá juntando dinheiro para faca ainda. Então já é uma ajuda grande uma M4 aí de uns 40, 50 reais, tá bom? Já pensou em poder participar de um sorteio de duas facas com apenas US$2? Sim, o canal DNX, com parceria do Keydrop, está sorteando duas facas. Aqui na descrição você pode encontrar um link para que possa entrar no sorteio. São as últimas vagas, clique e participe, não esquece. Lembrando, quanto mais você deposita, mais chance você tem. E jogue com responsabilidade, o Keydrop é um dos melhores sites para você tentar algo. Então, boa sorte a todos. Então vamos lá, galera. É o seguinte, hoje, para quem quer melhorar a faca do CS2, deixar mais elegante e não tem tanto orçamento para isso, hoje eu vou passar para vocês nesse vídeo algumas skins de facas mais baratas que existe. As novas skins para facas podem dar um toque especial ao teu personagem no jogo sem esvaziar a tua carteira. Conseguir um visual perfeito não tem que ser caro se tiver um orçamento mais limitado. As opções de facas no CS2 mais barata, como Navaja, Shadow Daggers e a Gothic Knife, oferece uma solução atrativa e não vai secar a tua carteira. Todas estas três facas têm um estilo único, pelo que tem um aspecto fantástico e também não custa muito caro, né? É uma skin interessante, vou ser sincero, eu particularmente não gosto muito de Navaja, mas como é uma das facas um pouco mais barata, então eu tenho que citar para vocês aqui neste vídeo, tá bom? Bom, galera, a primeira recomendação que eu vou passar para vocês aqui é a Navaja Knife Boreal Forest. O preço dela tá em recomendação de US$129 a também US$243. É claro que com certeza esse valor de 243 é uma Doppler, é uma
Blaster Mega Master Navaja Knife, entendeu? Mas você pode encontrar, galera, e no K-Drop, por exemplo, que é um dos patrocinadores do canal, você encontra essa faca por uns 80 e poucos dólares, 81 dólares, tá? Então você consegue bem legal esse preço. Então pode variar nessa medida aí, tá bom? 81 dólares até uns 300 dólares, tá? A Navaja Knife é amplamente conhecida pelo seu preço acessível como opção de skins para facas no CS2. Apesar do seu baixo custo, mantém uma aparência impressionante e que combinam bem com vários tipos de skin, incluindo Safari Mesh e Damasco Steel. Para os indivíduos com orçamento apertado que procuram a faca mais barata, as versões em aço azul com pouco uso oferecem uma opção acessível a cerca de 130 dólares. Aí explicou melhor, né? Aqui depende da skin que você está utilizando. No caso, como eu falei para vocês, a variação é grande, né? Pode ser de 80 dólares até mesmo a não sei quantos dólares, né? Surpreendentemente, estas versões são quase indiscutíveis. Mais caras, novas de fábricas, que custam menos da metade do preço. Isso aí faz muita diferença, tá, galera? Em questão de ser nova de fábrica, field test. Hoje, para vocês que estão com um orçamento curto para estar assistindo um vídeo desse, né? Ou não, né? Não sei, sei lá, mano. Às vezes o cara é só economista, não sei. Ou não tá querendo gastar tanto no CS, coisa do tipo. A gente não pode classificar da forma que é. Se vocês quiserem se classificar aqui nos comentários, fiquem à vontade. Mas resumindo mais ao certo, é que um conselho que eu dou como jogador de CS, com mais de 7 mil horas de jogo, vou explicar para vocês. Comprem as skins field tested com float bom, certo? Que já vai estar quase como minimal wear, então tá suave, a faca vai estar bonita e ainda vai ter um overpay por isso. E você consegue encontrar fácil, tá? Não é de admirar que os jogadores achem essa opção de baixo custo mais visivelmente apelativa, tão atraente. E como ter uma faca de mato em termos de atração, a faca Navaja surge como uma melhor escolha em termos de preço acessíveis no CS2. De certa forma, sim. De certa, não. Porque não adianta você pegar uma faca muito barata e não ser atrativa. Por isso que eu já venho com a nossa segunda opção aqui, que é a famosa Shadow Daggers. Shadow Daggers é muito top, né, rapaziada? Porque são duas facas combinadas, certo? E você pode ter uma em cada mão. Eu acho bem atrativo, bem legal. Gosto bastante desse tipo de faca. Uma das facas que eu menos gosto é a Navaja. Tem muita gente aqui no chat, acredito eu, que gostaria muito de estar ganhando uma Navaja. Mas, como eu falei para vocês, né, a Shadow Daggers eu acho que entrega muito mais que uma Navaja da vida, tá bom? O preço mínimo recomendado é de 95 dólares até mesmo 172 dólares. A gente estamos falando aqui da Shadow Daggers Urban Masked, né? Tem várias skins interessantes aí. E você pode encontrar, né, a realidade a partir mesmo até de 70 dólares. E vem em várias skins elegantes como a Boreal Forest ou a Night, tá? No caso, como a gente falou aqui, o preço recomendável, que é de 95 dólares, são da Shadow Daggers Urban Masked, tá bom? E agora, se você quiser um preço mais acessível, é a Boreal Forest ou Night. Agora, nossa terceira opção é a Gucci Knife Scorched. Essa aqui também é muito interessante, tá bom? Porque ela, tipo, imita até um pouco a minha faca, que eu tenho a Rushman Doppler, né? Acho que é a Rushman, é esse mesmo, né? Rushman Doppler. Ela imita muito a animação, só que ela é a Gucci. A Gucci é a Gucci. É uma das escolhas fantásticas para jogadores de CS2 que procuram skins econômicas. Essa faca possui uma lâmina curva com um gancho distinto na extremidade, proporcionando uma estética visual deslumbrante sem gastar muito. Essa é a realidade. Com preço que pode variar entre 88 dólares a 181 dólares. Assim, podendo ser mais cara e mais barata, mas depende muito da skin que você tá querendo atualmente, certo? Tem skins que pode variar muito mais por questão da skin. Às vezes é uma Fade. A Fade são skins extremamente lindas e ainda custam mais caras, de certa forma, merecidamente, porque fica mais bonita dentro do CS, né? Então pode sim valer mais caro. Agora vamos para nossa quarta opção, que é a faca Paracord. Agora a gente aumentou um pouco o preço. Em questão disso, a gente vai subir no valor, porque de certa forma é a intenção,
né? Agora a gente é o seguinte, vai falar da Paracordic Knife. Essa Paracordic Knife depende muito dos valores. Ela pode variar entre 165 dólares até 391 dólares. Como eu falei para vocês, você pode sim encontrar facas numa estimativa muito mais baixa, mas as recomendadas aqui, no caso que é a Paracord Forest de Pet, você consegue encontrá-la um pouco mais barata. Tá bom? Ela você consegue encontrar num valor aí de uma média de uns 90 e poucos dólares, 97 dólares, no K-Drop pelo menos é esse valor, tá bom? Então aqui tá com o preço errado novamente, né? 175 dólares não é, pode sim ser de uma outra faca, outra skin, mas só que a Forest DT Pet não é esse valor todo, tá bom? Você consegue encontrar, inclusive a gente tá fazendo um sorteio dessa Paracord, né? Então a gente sabe bem os valores dela, tá bom? Mas pode variar entre esse valor de 80 e poucos dólares até mesmo 400, 500 até 1000 dólares, dependendo da skin, como eu falei pra você. É uma faca interessante, tá? Porque é muito legal a dinâmica da animação da Paracord. As skins são extremamente legais, né? Porque tem uma animação fantástica e eu recomendo muito, tá, guys? Essa é a realidade. Bom, galera, agora a gente vai para mais uma faca, que é a faca Rustman, tá bom? No caso, a faca que a gente vai recomendar aqui hoje é uma faca interessante, que é a faca Boreal Forest, tá bom? Hoje essa faca encontra no valor de R$533, em dólar 107, fiz uma pesquisa aqui básica, mas a Rustman Knife Boreal Forest é a escolha perfeita para jogadores e pessoas preocupadas com o orçamento e que procuram design de faca para o dia a dia. Essa skin foi única, meticulosamente trabalhada, tendo em mente o uso tático moderno, tornando-a igualmente valiosa em cenários de combate e em ambientes casuais. Ela é muito bonita mesmo. Eu tenho uma Doppler e, cara, em questão até mesmo de FPS, para você que quer jogar Lizeta, eu recomendo demais, tá? Bom, galera, novamente, vamos para mais uma faquinha. Faca estileto, elegante e esguia. Para quem não sabe, uma das facas que eu acredito que eu nunca tive é a faca estileto, mano. Eu vou ter que pegar uma estileta esses dias só para tirar essa, entre aspas, não sei, mas vou tirar essa guração, porque eu nunca peguei uma faca dessa, mano. Essa é a realidade. E o preço recomendado aqui, ela tá no valor de 158 dólares, tá bom? 700 e poucos reais na Steam. A Estileto Knife Forest de Tepet. Uma skin interessante, tá, galera? De certa forma, e muito elegante também. Eu, como falei pra vocês, eu não peguei, não sei porquê, não sei por qual motivo, mas é uma skin extremamente elegante, uma skin extremamente fantástica. E, como eu falei pra vocês, é muito top, tá, rapaziada? Muito top mesmo, vale muito a pena. As skins podem começar com diversas preços. Enfim, eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Mostrei diversos modelos para vocês aí, com valores totalmente acessível comparado a qualquer uma hoje do mercado, tá bom? Como falei para vocês, esse vídeo aqui tem uma base, né, que é trazer conhecimento para vocês. Se vocês curtiram, se vocês gostaram, quiser acompanhar o canal, aproveita para se inscrever, são muito, muito bem-vindos, tá bom? E é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado do vídeo hoje. Vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês e até a próxima. Fui!